Olá, sejam todos bem-vindos às lives de hoje. Hoje é domingo e tem live para você curtir aqui no YouTube. E o link das lives vai ficar na descrição para você acessar cada uma das lives de hoje. Sem mais enrolação, confira as lives deste domingo. Comenta aí qual é a melhor live de hoje. Às 11 horas da manhã teremos a live com Flávio José aqui no YouTube. E aí, você vai perder essa live? A live de Natal com Flávio José. Confira a próxima. Teremos a live às 13 horas com Tribo do Jean aqui no YouTube. Vamos para a próxima live de hoje. Ainda teremos a live com Letícia Coimbra e convidados às 20 horas aqui no YouTube. Comentem qual é a melhor live de hoje. Ainda às 18 horas teremos Álvaro e Daniel também aqui no YouTube. Vamos para a próxima. Confira a próxima live de hoje aqui no YouTube. Também teremos uma super live Energia para Cantar, a live com o Mumuzinho e também Xande de Pilares e muito mais às 17 horas aqui no YouTube. Você vai perder essa live? Comentem qual é a sua melhor live favorita. Acha que faltou alguma live? Comenta aí, deixa aí nos comentários. Comentem com o nome do artista para todo mundo ficar sabendo. Me segue no Instagram, Juninho Divulgações Oficial.